Redação BocNews. News. Informação na dose certa. Olá, estamos iniciando mais um Redação BocNews, News, sempre trazendo convidados muito especiais para falar sobre temas importantes, especialmente na questão cultural, enfim, temas diversos que você aproveita e, obviamente, pode mandar suas perguntas para o nosso convidado de hoje, um convidado muito especial que tem um prazer estar aqui ao meu lado. Cineasta, jornalista, e sim. Se a gente contar aqui o currículo do Eduardo Rajabali, professor universitário também, é extenso, um dos pioneiros, digamos assim, dos documentários aqui, especialmente no streaming aqui no Brasil. Quase 30 anos fazendo streaming aqui no Brasil, documentários. Edu, muito obrigado, Santista também. De coração e também de time, também, Edu? De coração e de time. De nascimento sou carioca, carioca mas, mas mas de coração e de time, santista. Santista. Eduardo Rajabali, muito obrigado por você estar participando aqui conosco. Edu, é um prazer tê-lo aqui participando aqui no Redação Block News. A série Vidas Roubadas, vamos começar pela série Vidas Roubadas, que está passando direto no Canal Brasil e também tem, tem tido uma grande repercussão nesse sentido. Foram seis anos você... Atuando, trabalhando exatamente nessa série, com uma equipe aí fantástica também, contar um pouco dessa história, que é uma história esquecida, talvez colocada no canto, na história recente do país, Sim. e, e sens, a sensibilidade é muito grande desses casos, desses então crianças, hoje adultos, que passaram por essa situação. Resume para o pessoal, por favor, Ajabali, o que, que foi, o que que, da onde surgiu a ideia do Vidas Roubadas? Bom. Primeiramente, obrigado pelo convite. Estou é, muito feliz de estar aqui com você hoje e falando, pro, falando sobre esses trabalhos que considero assim são temas muito atuais, muito relevantes para nós, né? E para discutir para discussão pública também. Então, essa série que a gente fez chama Vidas Roubadas. Ela está no Global Play. Foi uma série feita pela Grifa Filmes em coprodução com o Canal Brasil e levou realmente seis anos não foi fácil porque ela fala de tráfico infantil que Tem é um os é, capítulos inclusive é, é, exato. Tá, tá lá no global a... play quem uhum. quiser maratonar vai lá e, e é uma série muito que trata desse assunto que é muito muito dramático né muito sensível que é que é o tráfico de, de bebês de crianças brasileiras especialmente nos anos, entre os anos 80 e início dos 90. Uhum. Porque ali é, é o que os especialistas falam que havia, era, era a, a, a chamada adoção à brasileira. Nada mais é do que tráfico. Porque era, era com a conivência de autoridades, né, de Juiz, juízes, de médicos, entidades. enfermeiros. Havia todo uma, um grupo de pessoas que estavam envolvida nessa atividade. E a, a desculpa principal era que você estaria fazendo um bem essa criança. Você fala, Olha, eu estou tirando essa criança lá da, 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 da pobreza, da miséria, da periferia, né, de um futuro muito muito incerto, podia estar aí passando fome e estou mandando ela para a Europa. Olha que maravilha, né? Então com essa com essa construção mental, né, uma desculpa para essas pessoas ganharem muito dinheiro durante muito tempo. Foram milhares de crianças brasileiras enviadas para o exterior, especialmente para a Europa, nos anos 80 e início dos anos 90, até a criação do Estatuto da Criança e do Adolescente, que dificultou um pouco a, a adoção, esse tipo de adoção. Que a gente não pode nem chamar de adoção, né? Porque isso não é adoção. Porque a adoção hoje, como a gente vê no Brasil, em outros lugares, ela é muito rigorosa. Existe uma seleção de, de, de casais, né, de pais... É muito rigorosa e não é havia difícil, nada disso. Difícil, é exato. E não havia nada disso naquela época. Né? Então era uma loteria. A pessoa podia parar numa família boa, mas podia cair na mão de pessoas sem muito escrúpulo ou despreparadas para assumir o papel de pai e mãe. Um outro país, uma outra cultura, né? É. E aí, assim, existe volta e meia, o Canal Brasil tá, faz uma maratona também. E assim, é, é fantástico aí a sensibilidade né, da a casa daquela mãe que ela relata, né, que ela também foi foi adotada, sofreu Sim. muito, né? Foi para as ruas, né? Teve dois filhos. Um, uh, ela reencontrou, aí o documentário contribuiu para isso daí também, né? Reencontrou na França, ele, ela foi para lá, a alegria dela, né? Depois ela tem outros filhos também. quanto conta essa passagem aí que além da obviamente da personagem principal, a Isabela, a Isabel. né? Então, tudo começou com a Isabela, que é uma, uma pessoa realmente com uma capacidade assim extraordinária. Ela ela foi, foi traficada. E aos 16, 15, 16 anos ela descobre papéis uhum. na casa dela lá na França com uhum. os pais dela. O pai era uma era uma pessoa que tinha problemas com drogas, com alcoolismo. A mãe tratava ela muito mal, quase como uma funcionária a fotinha da casa. Dela, né? A fotinha. É a foto dela criança. Uhum. Aí, né? E e ela descobre esses papéis de compra e venda. E ela e como ela como se fosse um produto como se fosse um, como se fosse um produto e aí ela vai e encara a mãe e o pai de frente brigam e ela sai de casa vai para um internato na França, na França e a partir dali ela começa a jornada dela para querer descobrir quem era ela de fato o nome porque essas pessoas não sabem o próprio nome não sabem onde nasceram a família a data de nascimento imagina a cabeça dessa dessa é um buraco na né, vida da, a da pessoa né? muda tudo muda tudo é... então são pessoas muito traumatizadas por isso também demorou tanto a série, porque a gente... Essa investigação levou muito tempo e leva tempo você construir essa ponte com as pessoas para elas confiarem em você, porque uhum. elas estão depositando na sua mão a vida delas. Sim. Né? É, é muito delicado. São pessoas traumatizadas mesmo. Você não, tem que tomar cuidado com a maneira como você fala, porque às vezes você fala, ah, é, a pessoa foi adotada. Ela fala, não foi adotada, foi traficada. Então eles... Sim, é, eles, até o verbo... Até é o verbo eles o corrigiam a gente o tempo inteiro, porque... Fazendo questão de bater no, no, nos pontos que eles queriam. Então. E ela e ela vem para o Brasil a Isabela com a cara e a coragem, sem dinheiro, fica morando no quartinho de empregada, arruma emprego, e começa a fazer a investigação dela sozinha. E vai parar na CPI do tráfico de pessoas Sim. que aconteceu em 2012, 2013, por aí. Então vocês resgatam, inclusive, essas e, imagens. Exatamente. E ela, ela foi parar em Brasília para contar o caso dela, ficou muito famoso o caso dela no Brasil. Tinha uma novela na época que chamava Salve Jorge, uhum. da Globo, que, no, que era sobre isso. E no final eles colocavam depoimentos de pessoas reais. Sim. E ela deu um desses depoimentos. E aí o caso dela foi parar no jornal, foi na Fátima Bernardes, ficou muito famosa no Brasil. E ela foi destrinchando essa história. E chegou num lugar que se chamava Lar da Criança Menino Jesus. Que era o ponto focal dessa história Sim. toda, da onde essas crianças chegavam Exatamente. e partiam. E aí, como ela colocou na internet, fez página no Facebook, sei lá, outras pessoas falaram minha história é parecida. Estavam também pesquisando e foram uhum. acabaram sendo levados à Isabela. Então a nossa investigação começa com a Isabela e dela a gente foi encontrando outros personagens, como a Daisy, que você citou. Sim. Que era uma mãe que tinha sido adotada quando era criança também, teve dois filhos, morava às vezes na rua, às vezes na, na casa de alguém e tal. O juiz mandou que ela deixasse os filhos nesse lar da Criança Medina de Jesus, enquanto ela se organizava, arrumava o um emprego. E ela ia ver os filhos todo sábado. Até que um sábado ela chegou lá e falaram assim: Ó, oh, seus filhos não estão aqui. Exatamente. Não, como não estão aqui? Não, não estão aqui. Não, mas eles estão. Eu venho aqui. Não, não. Você vai procurar o juiz. Tchau. Bateram a porta na cara dela uma pessoa pobre, miserável, não tem direito algum nesse país difícil, né, lutar, difícil procurar os seus direitos. E ela perdeu os filhos dela durante 30 e poucos anos. Então essa série a gente foi filmar na França, porque lá a gente reencontrou essas pessoas que foram traficadas, hoje todos têm 30 e poucos anos. Vocês, a série que correu atrás de buscar quem Isso, era o, fi o, filho o filho dela. dela. O então, um trabalho de investigação. De investigação. De investigação. Famoso jornalismo investigativo Eu, na prática. Muito, né? muito. Mais jornalista é, e aspecto é, para depois, obviamente, é, documentar. A gente tinha um time de pesquisa. É, e a pesquisa em audiovisual é muito feita por jornalistas, é uhum. um mercado muito bom para jornalistas, a, esse setor da pesquisa, justamente porque envolve isso: checagem de informação, fontes, você ir atrás das pessoas, levantar. Né, é quase uma investigação policial mesmo. Uhum. Mas com o um foco na história, né? na, narra na narrativa. Ah, né? Exatamente. E aí a gente chegou na, nessas, nesses personagens todos. E fomos para França, fomos para Mônaco. Tinha uma das pessoas que estava morando em Mônaco, Sim. na Suíça. Então filmamos em vários lugares da Europa, contando a história dessas pessoas. Algumas delas vieram ao Brasil e a gente filmou com elas no Brasil. Então é muito emocionante, né? É muito emocionante porque são histórias de vida muito sofridas. É... E aí tem um segundo capítulo, né? Que é o seguinte, depois que você encontra a sua família... Você tem que, se, você tem que uh, aprender, a, conv, aprender a construir uma relação. É uma nova família, uma nova realidade. E aí, aí que o aí bicho que, pega. Aí, aí a <laughs> gente não imaginava. A gente falou assim, bom, encontrou. Não. Que lindo, não né? final disso. feliz. Não, longe não. disso. Não. Muita briga. Muita briga. Não, você pensa culturas uma, diferentes. Muito. Você pensa uma pessoa educada em Paris e os outros morando lá na... Vila Maria ou alguma periferia e aí o, o cara que vem de fora que mora em Paris e vai morar lá e vai ficar com a família dele num barraco na periferia é, é uma distância muito grande entre essas duas realidades e e aí dá muito pano para manga e eles têm que e é um processo lento de de, de crescimento junto e construir uma relação, né? Não basta só ser mãe e filho. É, vocês não têm um passado em comum. Então, uhum. precisa construir né, essa, essa relação. Exatamente. São cinco episódios. Cinco episódios. Né? Até para quem vai maratonar, que agora o verbo também, né? É. Que a gente usa muito <laughs> nesse sentido. E são episódios densos. que Mais de uma hora. Tem episódios com mais é. de uma hora. Se você for colocar aí, são como se fossem três filmes. Em, em, Sim. Né, comparando, né? Contar um pouco de cada um dos episódios para quem vai assistir, o primeiro episódio, o segundo, o terceiro, e quais foram os grandes momentos mais tensos aí, porque certamente tiveram momentos muito tensos nesse sentido, para poder efetivamente checar, apurar e falar, é ele mesmo que é seu filho ou não, né? Houve eu eu um é, também É, a série. Fa a série... Gira em torno da Isabela, porque ela é o pivô central da, da história toda. E aí a gente vai abrindo para esses outros personagens que também passaram por esse lar, criança, menina Jesus, esse orfanato, é, e, e as histórias giram em tudo, em, todas em torno disso. Né? E acho que o ponto mais difícil é quando você vai falar com as pessoas que fizeram isso. E infelizmente era um casal que geria esse orfanato, eles, eles já faleceram. Mas eles estiveram em Brasília, e tiveram, deram depoimento. Deram depoimento Exatamente. É. E, e confrontaram com a Isabela, inclusive. Foram confrontados. Exatamente. Foram confrontados, né? E, mas eles têm filhos, têm filhos adotivos, têm patrimônio, têm herança. Como fica tudo isso? né? Uhum. É, inclusive a Isabela também é, tem a busca, ela, ela encontrou a mãe. Mas ela ainda está em busca do pai. Que ela acha que sabe quem é. Não vou dar spoiler aqui. Claro. Mas é, é uma questão difícil. Que quem assistir a série vai ficar vai, vai, vai entender. Então, é. E é uma história assim: todos eles falaram a mesma coisa para nós. Uhum. Enquanto eu não resolver a minha questão com o meu passado, é difícil eu seguir com a minha vida para é, frente. Exatamente. O impacto que isso provoca, né? Muito. É, a gente. Nós não temos dimensão efetivamente de centenas de crianças que foram simplesmente uh, por esse mundo afora aí, diante desse episódio uh, que aconteceu. O Estatuto da Criança e do Adolescente, de certa forma, coibiu. Hoje é muito mais difícil. Ainda né? acontece. Acontece, especialmente em lugares mais distantes do país. Isso, né? é. isso, isso. acontece, mas nos grandes centros, por exemplo, como em São Paulo. A probabilidade é muito menor do que, do que era naquela época, né? Sim. Os grandes centros. Havia conivência, inclusive, de maternidades. Exatamente. Né? Porque a, a falsificação de documentos, a gente encontrou muitos documentos falsos, com o mesmo nome de mãe, uhum. mesmo nome de pai, assim, e 15 crianças com a data de nascimento assim de seis meses de diferença entre uhum. as 15, 15 crianças, com o mesmo pai e mãe. Quer dizer, é, imagina você tirar uma criança do país que tem semanas, como é que você consegue passaporte? Sim. Como é que você consegue? Tem é toda uma indústria por trás de tudo muito isso. Muito rápido, muito rápido. Exatamente. Então não é assim, ah, que nós estamos aqui fazendo um bem para essas crianças. Não. A gente sabia que na época, isso nos anos 80, a criança valia em torno de uns 15 mil dólares, 15, 15, 20, mil mil mil, dólares. 15 20 mil dólares cada criança. Centenas de crianças brasileiras estão no exterior. A luta deles muita é por, por esse reconhecimento, porque não podemos só ocupar o Brasil. Se isso aconteceu, é porque na França e nesses países também havia conivência. Imagina. Não só crianças brasileiras, provavelmente. Não, de da do, da, das, da, asiáticas. Asiáticas. Países mais pobres. Mais pobres. A, a Suíça já reconheceu e pediu desculpas. Acho que se não me engano, a Holanda também. Uhum. A França, acho que ainda, ainda não. não. E, então foram muitas crianças de muitas partes do mundo. Pensa, uma, uma mulher pega uma. pegou a funcionária dela, dois cestinhos com dois recém-nascidos, pega um avião da Air France, desce em Paris, passa na imigração com aquelas duas crianças, com documentos falsos, Sim. entra no país, fica 15 dias no país, sai do país sem as duas uhum. crianças e ninguém fala nada. Como se, nada acontecesse. como se nada tivesse acontecido. Quer dizer, eu entro com dois bebês na França, deixo os bebês lá, vou para casa e ninguém ah, entra, passo pela imigração uhum. e ninguém fala nada. Então também é, não dá para gente colocar toda a culpa só no Brasil, Sim. como a gente gosta de fazer, e uhum, costuma uhum. fazer. Temos muita culpa, mas essa culpa também tem que ser dividida com, com os países do lado de lá. E pegando esse gancho, uh, você as filmagens como foram concluídas esse ano, ou ano passado? Ano passado. Ano passado. De lá para cá, você mantém contato com a Isabela, mantém contato também Sim, né, ela, com ela, ela continua a história. A gente até atrasou um pouco o, o fechamento da série, porque uhum. a história dela continua, né? Ela está ela, ela, ela em busca de. Ela estava em busca de aprovação judicial para reconhecimento de paternidade. Então o caso ainda estava rolando e a gente falou: vamos aguardar mais um pouco para ver o desfecho do caso e a uhum. gente encerra a série com esse desfecho. Então, por isso que, então são, são histórias que não terminam, né? Não é você, você acha que vai ter um final feliz? Assim não, não é bem assim. É, demora e demora bastante é. aí. A gente espera que o caso da Isabela seja esclarecido até para ela seguir a vida dela, saber o seu passado, a coragem que ela teve, uma personagem aí que certamente chamou a atenção e, obviamente, é. outros casos. A, ocorreram também. existe Foi criada alguma associação, assim? Você sabe de alguma coisa hum, nesse sentido? que não... acaba, de certa forma, a gente se envolve é, um pouco, né? Acho que com as redes sociais hoje, essas pessoas todas que têm esse uhum. mesmo. tiveram esse mesmo tipo de problema no passado acabam se encontrando e. Criam essa teia, Criam né? Criam essa teia de, de relacionamento, de amizade, de cooperação. Porque as histórias dos passados são muito similares. Quando um uhum. conta, o cara fala, aconteceu isso comigo também. Comigo também foi assim. Então eles acabam se solidarizando e isso é bem legal. E a receptividade aí, no, especialmente no meio, como é que, inclusive, só obviamente esse exemplo no aspecto jurídico, né? Especialmente quem atua com o estatuto da criança, do, do adolescente, enfim, como é que foi a receptividade aí nesse é, sentido? É, acho que foi uma série que até uh, fez um certo barulho porque é um tema realmente não é um tema fácil, né? Então também não é um não é o tipo da série que é fácil falar da entrevista, aparecer em programas Exatamente. de auditório e de entretenimento Muito delicado, muito particular, muito né? psicologicamente muito sensível, que ser pesado, né? Então, mas eu acho que uh, é importante porque mais gente fica sabendo dessa realidade que teve nos anos 80 no Brasil, principalmente nos anos 80, né? Às vezes por um saco de arroz a criança era tirada da família e levada para fora do Brasil. Exatamente. O que você está falando, inclusive, ficou muito evidente. Mulheres pobres, simples, eram contratadas para trabalhar nessa maternidade, né? e depois, infelizmente, elas, de certa forma... Eram, eram descartadas. Eram descartadas. Você já teve um nenê, a criança fica aqui e agora você está desempregado. Segue seu caminho. Né? Isso é uma triste realidade que nós tínhamos nessa... Essa maternidade é. hoje não existe mais, é um, é um novo imóvel. Ali não, um eu acho imóvel. que é um colégio agora, é. uma escola municipal, alguma coisa assim. É, um novo imóvel e tal, é. mas é uma, é uma realidade entre tantas realidades do, do país. Enfim, esse é o trabalho também, a gente tem que valorizar o trabalho também uh, jornalístico, como documentarista, como cineasta também do Rajabali. E é claro, falando. Uh, sobre isso, né? Uh, o Rajabali não para, viu gente? Ele, ele ele, ele, concluiu vidas roubadas. Uh, o Rajabali está atuando nessa área desde 96, né? 96, comentou? quando eu comecei, nem tinha esse mercado audiovisual no Brasil, porque ah, não, não esse mercado não era, não era muito desenvolvido, né? Então uhum. era o início do, das TVs a cabo no país. Sim. Lembra uhum. aquela época nos anos 90? E Multicanal. Os... Multicanal, é. Multi -canal, é, é e, aí a multi e os canais acabam. Cambrais. cambrais. <laughs> e, e eles só passavam enlatados, né? E aí aos poucos, acho que foram sentindo a necessidade de se conectar mais com o público brasileiro e produzir, fazer, realizar produções brasileiras, né? Certo. Eu participei da primeira produção independente no Brasil, que era uma série para o GNT. Isso foi em 96. E a partir daí a coisa foi evoluindo aos poucos. Acho que em 2011, quer dizer, quase 15 anos depois, teve um impulso muito grande com a Lei do Audiovisual, que é a lei que determina que todas as empresas estrangeiras que operam no Brasil, ou seja, todos esses canais, o Warner, todos esses que a uhum. gente assiste a Universal, né, tenham produções feitas no Brasil por profissionais brasileiros na sua programação. A lei determina três horas e meia de material semanal feita por produtoras brasileiras, por, produ por profissionais brasileiros, para ser exibida no prime time, que é o horário onde o horário tem nobre. mais gente, o horário nobre, à noite, uhum. né, onde tem mais gente vendo. E isso foi um grande boom para o mercado audiovisual brasileiro, é, que está nascendo e crescendo muito forte. É... E tem um baita do mercado, né? Tem um baita do mercado, movimenta muito dinheiro e mexe com mais de 500 mil pessoas no Brasil. Então, é maior que muitos outros setores aí da nossa economia, né? E só tende a crescer, inclusive. Só tende com... a crescer. E o incentivo público, que às vezes as pessoas reclamam, aí quem não conhece fala da lei isso, não sei o quê. Uhum. É, todos os países do mundo fazem isso. Então, o Canadá faz isso. A Inglaterra faz isso, a Estados Alemanha Unidos, faz isso, faz a França, isso. os Estados Unidos, o pessoal fala: ah, mas Hollywood não é assim, Hollywood são os os estúdios independentes". Sim, mas se você pegar a produção de filmes e séries nos Estados Unidos, anual, uma porcentagem bem reduzida é de produtos feitos pela indústria do audiovisual americana. Uhum. Mais de 50% tem subsídios do governo. Então o governo, ele tem essa função de subsidiar várias atividades. Do agro, que é muito subsidiado, à, à cultura. Sim. Então faz parte. Se você subsidia o cara que planta soja, você subsidia o cara que faz filme. São atividades do, da nossa sociedade. Então não tem nenhuma atividade ilegal, não tem roubo, não tem nada. Tem mecanismos que são bem vigiados, podem melhorar ainda mais fato, claro. Mas são mecanismos que estão aí para fomentar atividades econômicas no nosso país. Em diversos setores. A cultura é um deles, mas tem na, no agro, tem na indústria, tem em vários outros lugares, né? Exatamente. Aí é importante. Faz parte. É importante de quem está do outro lado. E é claro, você. Vidas Roubadas, que acabou de ser lançado, mas a gente vai ter uma série de, de novos lançamentos. Inclusive, segunda-feira você teve em São é. Paulo também, é. do, uma nova série que vem aí, um, do, um documentário Foi não é um é documentário, isso? é. Esse ano eu acho que casou de ter vários lançamentos. A pandemia também, de certa forma, é, é cresceu, acabou porque... juntando as coisas que eu estava fazendo nos últimos tempos e, e essa série de lançamentos estão meio juntos agora. Então teve o Vidas roubadas, uhum. que é essa produção Global Play Canal Brasil. Agora em setembro vai entrar uma série que eu fiz para o Disney, para Disney, uhum. lá no Disney Plus, chama Volta Priscila que é sobre o desaparecimento da Priscila Belfort, uhum. a irmã do lutador, Vitor Belfort. Um que caso... foi até aplaudida de pé, inclusive. Foi. Na... a gente teve numa que... festa da Volta, Disney. né, do Disney Plus, é. né, que é essa junção aí. Que... É, Disney que está tá muito forte no Brasil e é um, é um, um canal maravilhoso para a gente trabalhar com eles. E é uma série muito emocionante também. Está aí, olha lá. a Jabari, é. aí, olha lá. foi. A família, é família, né? Ali, a família. É, ali é, a, é a Jovita que está sentada, é a mãe da Priscila, uma mulher fantástica, uhum. fantástica. Você precisa conhecer ela, porque uhum. ela... Batalhadora. Nossa, e ela assim, a Priscila desapareceu há 20 anos, 20 anos esse ano completou 20 anos do desaparecimento e a polícia a não a polícia não conseguiu descobrir o que aconteceu com a Priscila não sabe nada para nenhuma nem uma nada artista, então nada. o caso não foi reaberto por causa da nossa série nós reaberto, estamos na, né? nós estamos na série há dois anos que também é outra investigação dessas Sim. policiais difícil e perigosa às vezes é, você perigoso, tá mexendo você não com sabe o que tá acontecendo já tá mais <laughs> rio de janeiro que a gente Exatamente. nunca sabe não pode então <laughs> teve algumas situações assim bem de Investigação e a gente. Ameaças? É, não, Veladas. é É, eu diria assim, lugares que a gente sabe, melhor não mexer aqui, melhor não ir ali, né? E, mas e, e agora, ela, nos últimos anos, a Jovita teve muito mal, né? A mãe dela é uma situação muito difícil, porque você imagina que quando uma pessoa morre... Sim, você sabe. Você sabe né, o que aconteceu, você tá. Você, com o tempo aquilo, né? Você acostuma, ou você vai sentir saudades, mas você é um tempo para você absorver aquilo lá. Quando a pessoa desaparece, aquilo ali é, é como ela mesma diz, é, é uma dor que não termina. É como se todo dia eu acordasse de manhã tivesse a mesma ferida aberta com a mesma dor. Sim, ela é a fala dela. E aí nos últimos anos ela se recuperou e começou a trabalhar pelos desaparecidos no Brasil. Os números são absolutamente assim acachapantes. Sim. É muita gente desaparecendo no Brasil sem deixar vestígio. E ela conseguiu que o Estado do Rio de Janeiro criasse a Secretaria dos Desaparecidos. E ela tá à frente disso agora, essa, essa pessoa, a Jovita Belfort. E ela. A é mãe também. Do, que é a mãe do, do Vitor Belfort, Belfort, Exatamente. É. Só para as pessoas. Sim, sim. As e, imagens ali, o lá, do é, lançamento. Essa daí. equipe, a Jovita tá ali no centro, uhum. a de azul é a. É a a Bruna, que é a nossa pesquisadora, a idealizadora da série e detetive particular, detetive. ela pode trabalhar na polícia tranquilo. Que legal. E, e ali é o Felipe, que é um executivo do canal também, uma uhum. brilhante. Ah. E, e o Rajabalha ali, ó. É, sério, tá sério é, ali. Sério nessa é, é. imagem, hein? Estávamos <laughs> ali. Mas é isso, e ela tá agora porque o difícil ali no, na história dos, dos desaparecidos é que você tem que unificar o cadastro. O Brasil não tem um cadastro uhum. único. Então, nada impede que eu saia de São Paulo e entre em Minas e tire um outro RG com outro nome. É Uma outra pessoa. Uma outra pessoa. E você não sabe efetivamente o que aconteceu com a Você fala, pessoa. pô, a pessoa por pode... Por que essa pessoa desapareceu? A pessoa pode estar vivendo lá em Manaus durante 20 anos com outro nome, outro sobrenome, outro RG e você não, não tem como descobrir. Exatamente. Então, é um grande problema isso no Brasil e ela está atualmente lutando por isso. É. Você sabe o que, que aconteceu, você sabe se a pessoa foi assassinada, vítima de violência ou se simplesmente foi é, embora por é. alguma razão, por algum motivo. Né? É duro demais, é. é muito duro. A gente percebe, por exemplo, estamos falando daqui de Santos, pessoa, população de rua, quantas pessoas vivem nas ruas, isso não é só no Brasil, no mundo todo, mas aqui, pegando especificamente o caso de Santos, e gente que vem de outras cidades, às vezes você não tem referências, é uma luta também para descobrir, aí a família, que às vezes a pessoa tem alguns problemas mentais muitas vezes com o uso de drogas muitas vezes é. enfim uma série de, de questões quase que perde a identidade né exatamente é. né então é muito é muito difícil e é, é uma situação recorrente no Brasil e, e são centenas de pessoas desaparecendo todo mês é muita gente é muita gente é. inclusive por exemplo você pega o diário oficial de Santos <coughs> eu acho que duas três semanas dois três dias na semana aparece a lista de... É uma lei municipal, inclusive, uma lista de desaparecidos. E né? na época da Priscila, 20 anos atrás, não havia na polícia também uma, uma delegacia de desaparecidos. Sim. Porque você tem que ter técnicas específicas para investigar esse tipo de caso. Então não havia, ela foi cair na delegacia de homicídios, quer dizer, nada a ver. Nada a ver, não. É, outra, não é outra, uma garantia. Que... É, como se fosse um suposto sequestro, alguma coisa assim. Então hoje você tem especialistas em desaparecimento. Então nas primeiras 24 horas, o que, que você tem que fazer? Depois, na primeira semana, quais as ações que a polícia tem que tomar, né as medidas? Uhum. Então, isso hoje é muito muito por causa do caso da Priscila, que foi um caso emblemático, uma pessoa de uma família conhecida, né, no Rio de Janeiro e tal. É, essa dimensão toda estreia. setembro no Disney Plus. No Disney Plus aí, quer é. dizer, é mais uma alternativa, mais um outro canal de streaming aí. Quantos episódios? É um, é um documentário. São só. quatro episódios. Quatro episódios. Quatro também. episódios. Mais ou menos uma hora cada um, cinco tá é 45, né? né? 45, 45 40, minutos, 45. que também é uma tendência, né? Ter... É. Começo, meio e fim, né? Porque às vezes. As é... séries estão ficando mais curtas, né? Mais curtas, né? É. Porque. As pessoas, às vezes, não. É, eu acho que tem isso também, né? Aquele boom das séries, de a pessoa assistir 10, 12 episódios. Walking Dead da vida é... hoje seria. Difícil. Primeiro, que é muito caro. E depois, eu acho que é. é, é. A pessoa. É, tem tanta variedade uhum. que você quer manter a pessoa, pelo menos, para assistir até o final. Então, às vezes, uma série mais curta, mais condensada, mais forte, não diluída tanto assim, uhum. em muitos capítulos faz a pessoa ir até o final com mais facilidade senão uhum. a pessoa às vezes desiste né exatamente eles têm muitos estudos sobre isso o é. comportamento da nosso comportamento como como espectadores uhum. né os coreanos estão seguindo nessa linha né ter começo meio fim também é, né é. e talvez seja um caminho por exemplo você tem séries que começaram e até agora não se chegou a stranger things vamos citar é, esse exemplo é. aí que pelo boom que teve né a... A, Casa Dragão, a Casa do Dragão, que teve cara... agora recentemente, quer dizer, leva dois, três anos para você ver a próxima temporada. É muito tempo, né? É, você Porque vai... são séries caras. É, né? Exatamente. São oito capítulos. Tivemos, a gente tem que ressaltar também, a pandemia que contribuiu Sim. e a greve dos diretores, especialmente dos Estados Unidos, que causou também é, um uma, é. uma, Os roteiristas, né? Uma confusão enorme aí nesse é. sentido. E é claro, a, as coisas vão se acumulando. E a pandemia aqui, basicamente, no Brasil, foi também... Por isso que está acumulando também... Eu acho que, acho que a nossa capacidade de assistir, ela excede em muito a capacidade dos streamings de produzir. Exatamente. Então, o cara gasta milhões para fazer uma série, e você assiste numa madrugada. Aí você fala, quando que vem a próxima temporada? Aí ele fala, daqui a dois anos. Aí você fala, não. Então... É, é... É um problema para quem produz, porque é isso, são, são produtos muito caros. Sim. E aí você vê que muitos streamers fazem isso. Olha, próximo episódio, qua, episódios novos toda quarta ou toda sexta. Uhum. E Isso não é muito diferente da TV convencional, vai, Sim. que você fica esperando para assistir o seu programa. Então eu não vejo muita vantagem, né? É, então eu acho que esse mercado dos streams ele está muito tentando se encontrar ainda. Num, é tudo muito novo e precisa de um tempo, acho que, é para as coisas acomodarem, para entender o a, como é que o negócio funciona e, uhum. e, e pode ser melhor é, gerenciado? né? Perfeito. A... E, e entrar em ação para contar essas realidades. Né? Exatamente. Você até falou uh, nesse sentido, e agora, não bastasse todo, tudo isso, você agora embarca nesse final de semana, no início da próxima semana, para acompanhar o Rally dos Sertões. Aí, não é o primeiro, já, você já participou há algum tempo atrás. Mas, assim, como que vai ser essa experiência aí? É Brasília até, até Bahia. O, né? Até Bahia, até Sertão da Bahia. É, até Luiz Eduardo Magalhães. Luiz Eduardo Magalhães. É. Como vai ser a expectativa? Qual é a proposta aí desse novo Rally dos Sertões? É claro, para uhum. fins é, cinematográficos. Pois é, tô, esse é um, é um trabalho para Endemol, Endemol Brasil, né? Uhum. E a gente vai fazer esse filme sobre o Rally dos Sertões. Com, uh, muito querendo contar a competição mesmo, a prova, né? A gente fala muito do Rally Paris Dakar, que é muito perigoso, uhum. né? Mortal. Mortal e tal. E o Rally dos Sertões parece que a gente vai ali passear e toca uma música do Luiz Gonzaga. <laughs> Olha que lugar bonito, né? Olha <laughs> tá como é lindo. <laughs> tudo lindo, tá? tudo lindo. E, e esses caras são sangue no olho. Esses caras aqui são. Pil... Eu fico imaginando o seguinte. <laughs> Três horas de prova todos os dias durante dez dias. Três, quatro horas dirigindo a 150, 180 por hora, uhum. com essa poeira toda na cara, é, sem conhecer a pista porque você não é um circuito, você não sabe o que vem pela frente. Exatamente. O seu navegador ali do lado, você tem que se entender com ele e ele tem que te cantar ali, olha, curva para direita a 500 metros, 90 graus, 400 metros, 300, 200, vira. E você tem que virar aí. E, e você não sabe o que como é que é essa curva. Você nunca passou você aqui. Você aparece um animal no meio do caminho. <laughs> nem ele também não, não sabe. Não então sabe. assim é quase que uma pilotagem às cegas. Então é muito perigoso. E eu acho que é isso que a gente quer mostrar. É, é, esse filme também ele é quase um ensaio para fazermos uma série ano que vem maior sobre o tema, provavelmente para o Netflix, para Amazon, algum lugar assim. Então a gente está realmente entendendo, porque também é muito difícil contar essa história dentro do. Como é que você vai contar? Eles partem e não tem como se acompanhar, é uma estradinha de terra. Então ou é drone, ou é dentro do carro, câmeras, então a gente está buscando maneiras de, de contar como é essa pilotagem fantástica dentro dos carros durante o rally exatamente vai ser uma experiência única e depois né isso daí a é ideia depois ser levado adiante aí é. no próximo ano né quem sabe estrear aí também nos canais de streaming aí, é isso aí. especialmente nesse sentido. Mas essa já tem outro projeto? Ah, já, né? não. A partir que... de setembro em diante, eu, eu tô numa série pra HBO. <laughs> Ele não para. É... Quantas e... séries até hoje já foram na Mais de 100? Não, não. 50, não. pelo menos. Ba chegando nas 50. Chegando Acho 50. que é umas duas por ano, a média, mais uhum. ou menos. É que agora acumulou. É, pandemia. A pandemia diminuiu, diminuiu um pouco. Exatamente. Né? Mas, mas, mas essa é, da HBO, qual é? Essa da HBO é uma série sobre fotógrafos brasileiros. É, são, são três episódios de uma hora, cada uma com um fotógrafo que tem um trabalho muito. Um sócioambiental, assim, muito forte. Então, tem, tem um fotógrafo que trabalha muito no Pantanal e na região hum. do Cerrado, que está sendo dominada hum. pelo agro. Não tem nenhum problema com isso, mas, assim, as reservas de água. Do subsolo estão sendo usadas de uma forma assim, sem muito critério, né? Tá, é como se fosse o Novo Eldorado, esses lugares. Uhum. Então, é, inclusive, é uma região que, é, que chama Matopiba, que é entre Maranhão, Piauí, Tocantins e Bahia. Uhum. Ou seja, um último recanto ali de vida selvagem, talvez, fora a Amazônia. Sim, né? claro. E está criando um deserto. Se você procurar no mapa um lugar que chama Gilbués no sul do Piauí. O processo de desertificação ali está muito Agora acelerado. É preocupante. Preocupante. E, e, e do lado dessa área que é o Novo Eldorado do, do agronegócio brasileiro ali, que é essa região de Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia. Uhum. Então, um episódio é lá, tem um episódio com uma fotógrafa que chama Marcela Bonfim, que ela faz um, um trabalho com a população preta amazônica. Coisa que dificilmente a gente fala, Sim. nem sabe que existe. Exatamente. E, tem, e assim, de onde vieram essas pessoas como eles foram parar na Amazônia a gente fala muito dos indígenas e esquece da, dessa é, quilombolas e uhum. pessoas descendentes de escravos que moram lá nos interiores da Amazônia e ela faz um trabalho com esse pessoal muito bonito e são histórias brasileiras que não foram contadas direito ainda e a outra, outra fotógrafa é a Isis Medeiros que é uma fotógrafa que trabalha muito com essa história do Vale do Rio Doce dos atingidos pela lama e da mineração em Minas, os efeitos. Então eu vou voltar nesse tema com ela nesse episódio. Muito legal é. aí, é muito e aqui a gente tem bons exemplos. Araquém Alcântara também, sim. É. É, né? O pessoal, profissional tá até a exposição ali na Pinacoteca. É, aí acaba. Ainda tem mais, tem mais. Não, né? tem mais coisas aí. Por esse né? ano, esse ano agora aí depois disso acho que em Janeiro eu estou filmando tá. uma outra coisa, mas aí aí, aí outra. Tem várias coisas chegando ainda, tem engatilhadas. Que... Gatilhadas, né? Até é interessante, André, pela sua experiência, né? Que esse mercado, né? Até para quem está nos assistindo, é um mercado que às vezes. Qual é o perfil das pessoas para trabalhar né? é, no audiovisual? Mas aí a gama é enorme. Você falou, ah, aquela ali pesquisadora, né? Então tem gente Sim. de todos os, todas as profissões, assim, qual o perfil? E é um mercado que a gente está vendo cada vez mais. Né? A Disney. Está a fim de gastar, investir M bem no Brasil. Muito. A própria Netflix, domingo tivemos aí, inclusive uma série filmada aqui em Santos até nesse sentido, né? Uh, qual é a perspectiva, né? HBO também e outras que porventura poderão vir que ainda não estão no Brasil. Não sei como é que é o cenário nesse aspecto. Na, o streaming é a grande sacada. É um caminho sem volta. É isso que vai acontecer mesmo, né? Então, qual é o cenário aí e a perspectiva de geração de empregos, de negócios, porque são projetos que demandam aí um tempo razoável. É, no Brasil, assim, os canais a cabo, muitos deles têm o seu próprio streaming. Sim, então, a Disney tem os seus canais... SP, Star, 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 não sei o que tal. E agora fundiu porque também é isso. Mas, capaz, mas você pode produzir para o canal. Ele é exibido como janela no, hum, no canal, canal e depois ele fica disponível no streaming. É a Globo é a mesma coisa. Então, por exemplo, o canal Brasil, ele é um canal da Globo. Uhum. A gente produziu para o canal Brasil a Isabela. Ele foi exibido no canal Brasil algumas vezes e depois ficou disponível no Globo Play. Então sempre tem essa conexão entre o uhum. canal, a janela de exibição e depois a disponibilidade no streaming. É... realmente o audiovisual hoje em dia, né? Quando eu comecei, não tinha faculdade, não tinha nada disso. Sim. Era, era uma dificuldade, então era muito improvisado, né? Porque não havia isso. Hoje em dia tem faculdade uhum. de, de roteiro de produção audiovisual, ah, é. algumas imagens. Isso né? foi na China agora. Na China, é gente. agora em março a gente teve lá fazendo um filme sobre a sobre um lugar na China. <laughs> Olha lá. esse lugar na China aí. Chama... Esse aí ainda não foi lançado. Não, não, a gente está montando. isso aí, aí também. É, vai final do ano, é para o Art 1. Ah, pro Arte 1. É, o canal é porque também. é sobre é sobre pintura. É, tem um lugar na China que chama Dafen, que é um distrito em Shenzhen. Uhum. No, no cantão ali no sul da China e, e lá são pintores que vivem lá, só vive pintor lá e uhum. eles são especialistas em cópias então os caras ah, copiam Van Gogh Mona Lisa <laughs> cara, é, e tem artistas como esse aí também que são artistas uh, originais uhum. que agora é uma tendência lá mas o lugar ficou famoso muito... olha, lá. olha lá o cara pintando a Mona Lisa, Mona Lisa. É. Você pode comprar uma analisa lá, é se você exatamente. quiser, põe na sua casa. Pintada a óleo, <laughs> bonitinha. Igual, e, e eles pintam com o mesmo. Olha lá, o, mesmo, o mesmo, Olha, esse cara é fantástico, ele é fantástico. Ele pinta com a mesma tinta, a mesma técnica, a mesma pincelada. Nossa, é, perfeito. é perfeito. É muito. É uma arte, olha o trabalho deles. Hum. É impressionante. E isso também, lançamento até o final do ano. É, provavelmente até Pela... o final do ano. Pelo Arte1, canal Arte1. Arte1 é da Band não. É, Band. É da Band. Band, né? Band. Arte1 é da, é. é da Band. E é bom que você consegue trabalhar né? para várias. Para várias. Você é. não é fechado não. com A, B, C, D. Não. Né? não. E o total de produtoras hoje, ah, são muitas, você falou né? 500 mil pessoas atuando nesse mercado. Por aí. E a tendência é crescer cada vez mais. Cresci. A SBT está lançando o seu canal de streaming também agora Sim. até o final do mês, não é isso? Sim. Vai, é, vão fazer, assim vão fazer é, conteúdo é, assim. próprio, vão fazer séries, vão fazer, acho que vão, vão colocar programas que eles produzem programas lá antigo, dentro também, né? programas antigos. Então tá todo mundo é, que tem canais de TV, tá tendo. A cultura tem a cultura Plus também, se não me engano, que é o uhum. um streaming da TV Cultura. Então todo mundo está se articulando para disponibilizar o seu acervo é, nesses streamings aí para você assistir. Isso né? é mercado de trabalho. É, sim, porque eles vão ter que produzir, né? Não vão deixar só o acervo que eles só, já têm. Vão... Só, pode até começar a falar assim, mas vamos ter que lançar ter alguma que lançar... coisa para atrair também Exatamente. essas pessoas é. para poderem. E aí o perfil das pessoas é isso. Se você vai trabalhar com a parte da fotografia, da imagem, é uma pegada. Se você vai trabalhar na parte de desenvolvimento, pesquisa, roteiro, é um outro perfil se você vai trabalhar com direção pode ser pode ser um diretor que venha de vários lugares com tendências diferentes mais do texto mais da imagem mais da publicidade uma, da publicidade exatamente então tem se você vai trabalhar na produção executiva essa gestão de negócios de business entendeu então tem acho que tem vários perfis diferentes de profissional que que atuam na área do audiovisual. Para cada documentário, quantas pessoas diretamente envolvidas? Depende. Uma produção como Volta Priscila da Disney, todo dia a gente tinha 50, 60 pessoas no set. Todo dia eu tava lá e eu tinha 50 pessoas em volta, eu falava: "Nossa, eu, eu às vezes, ó, e você? E eu, eu ali. Às vezes eu perguntava, eu falava: "Escuta aquela a pessoa ali o que ela tá fazendo o que ali?", só para eu entender. Ah, não, aquele ali tá são 50 pessoas, a gente tinha uma frota de carros andando pelo Rio de Janeiro ah, todo sim. dia durante 45 dias. Aí ah, você não, essa parte você não cuida, né? Não, a produção só, tá lá, só né? a produção é, que cuida disso é. daí, mas enfim, tem que ter Mas é muito um é muito bom assim, é, tinha tudo do bom e do melhor no sentido assim de técnico, da do que a gente precisava, estrutura, estrutura maravilhosa e a gente andando num ritmo mais lento, né? Porque você fala, eu preciso de um copo para pôr aqui em cima da mesa. Aí Passa por três pessoas para chegar no copo. Tem projetos como esse da China que nós viajamos em três pessoas. É. A gente foi para a China em três pessoas, contratamos uma equipe da é. China para nos apoiar lá com mais uma galerinha. Para ajudar, claro, dar sim. apoio e sim. falar o idioma, Palavra, porque é. você faz a entrevista e você não entende nada, né? Você faz a pergunta, a pessoa traduz, <laughs> ele responde meia hora, ela me traduz o que ele falou, mais ou menos. Exatamente. Então é bem difícil. Exatamente. Uma filmagem bem difícil. Bem legal, mas bem difícil. Diferente, bem, bem diferente. diferente. Aí, é. Nesse sentido, está aí a oportunidade, mercado de trabalho. E é claro, a gente não podia falar, você é carioca de nascimento, mas santista de coração. Assim, ah, sim. Né? Uh, Santos tem potencial para ser aí um polo cada vez maior. Tem a proposta da criação de uma escola de cinema pública de cinema, vamos ver se vai sair com a, com a revitalização naquela área do mercado. Santos tem esse potencial aí para a gente uh, efetivamente, A gente está vendo séries, gravações. Santos tem um, toda uma característica própria aí que une. Você tem a área ambiental, se você quiser, tem o porto que tem obviamente algumas imagens história que você tem uma cidade histórica tem praia Santos é um bom lugar para se filmar mesmo Rajar. pela sua experiência o que, que precisa melhorar para a gente né como acontece lá fora né em Nova York por exemplo você tem né você tem um polo não só Nova York foge só de Los Angeles né outras cidades também são muito fortes em relação a isso daí né lá nos Estados Unidos aqui a gente tem condições também São Paulo tem a sua própria uh, também Nesse sentido, de fomento nesse sentido. SPS é Cine, né, se não me engano. É. E aí a gente tem aqui também a eu... nossa, é. Santos Filme com Micho. Pois é, é, eu acho que isso foi um tremendo avanço. Eu eu não estou não, não muito por dentro da realidade de Santos. Uhum. É, estranhamente, até devo dizer, porque eu nunca trabalhei em Santos. É, gostaria, já tentei algumas vezes articular alguma coisa, mas acho um pouco difícil uhum. acontecer. Mas. Acho que Santos tem um potencial enorme. Tem muita gente ligada ao, ao audiovisual em Santos, tanto na ficção como na não-ficção, que é a minha área, né? A minha área é não-ficção. Certo. Mas tem muita gente trabalhando nisso em Santos e, e tentando alavancar projetos e alavancar mesmo uma... Um ambiente, assim, né? Hoje em dia eles falam um ecossistema, né? O, é, o, ecossistema. o ecossistema do audiovisual na Baixada Santista, que eu acho fantástico. Eu, eu, se eu pudesse trabalhar na minha cidade, eu ficaria aqui o tempo inteiro, uhum. porque temos muitos assuntos. Tem muita coisa para quem faz documentário e tal. A gente tem muita história. Santos é uma cidade de artistas. Santos é uma cidade com, com uma. Vanguarda. De vanguarda, um passado com muito, muito artístico, com muita relevância nacional no campo da cultura. E, e, e a gente tem que manter isso, essa tradição e, e, e expandir essa influência santista no Brasil, porque a gente tem história, tem talentos, né? E, e agora eu acho que a gente começa a ter uma estrutura também, né? Tem editais, a prefeitura Sim. agora tem editais, tem é, o Instituto Queiro, que forma jovens, jovens. super importante. Né? Você já deu palestra? Deu umas presente. palestras, eu acho, assim, eu acho o trabalho deles fantástico, porque é isso, né? Você trazer pessoas, achar esses talentos e lapidar esses talentos e colocar à disposição uhum. do mercado. Né, trazer pessoas com outros olhares que vêm de outros lugares, né, com outras, outras vozes, outras necessidade de falar de outras coisas. Eu acho isso muito muito importante e é revolucionário isso no Brasil. Tinha que ter mais, eu acho. Então eu acho Santos até nisso eu acho Santos uma cidade que que é inovadora, né? Mas é mas também somos uma cidade entre aspas um pouco periférica porque é. a gente está perto de São Paulo mas não perto bastante, né? Então e perto de São Paulo qualquer outra cidade fica um pouco na sombra. Exatamente. Né? Até o Rio de Janeiro como mercado de trabalho se não fosse a TV Globo lá, é, as principais canais, os principais streams, os principais negócios acontecem em São Paulo. Então São Paulo é realmente o um polo brasileiro e talvez até sul-americano. Sul exatamente. Sul então a gente que está aqui a 80, 100 quilômetros é difícil mesmo, né? Mas eu acho que. E onde e, rola o dinheiro também. E onde rola aumentos, salários, tudo, enfim. tudo, tudo. Então, acho é, difícil a gente se firmar como um polo de produção tão próximo do, desse lugar que é São Paulo. Por outro lado, eu acho que a gente está caminhando nessa direção dentro da, do tamanho de Santos. E isso já acho um avanço fantástico. Eu gostaria de poder fazer coisas em Santos, espero um dia conseguir. E vai conseguir, é claro, né? A gente tem que ir. torce por isso, porque Santos tem realmente. Uh, valorizar nossos uh, filhos, né, Isso digamos mesmo. assim. Até a amiga Lisete Araújo mandando um abraço. falou, oh, Nosso ex estagiário é um sucesso <laughs> e é um prazer aí ter, ter Lisete, o Eduardo Rajabali que foi também meu estagiário por incrível que pareça. Meu chefe. Né, é. Foi meu estagiário também já algum tempinho atrás também. É. Bons tempos lá em Guarujá aí. Rajabali é um prazer também, também colega professor também. Né, da Universidade de Santa Cecília também, é um prazer aí, sucesso aí nesses teus projetos, que são inúmeros projetos, agora com o Rally dos Sertões, aí, que vai começar aí logo logo. Né? Então, sucesso aí também e fica à vontade aí para você dar a sua, as novidades aí, o que você tiver, estamos sempre à disposição. Aqui. Eu acho que, eu queria dizer que o audiovisual é uma, é uma carreira de muitas oportunidades. É, você aprende a trabalhar em equipe, você aprende a trabalhar com pessoas que você não conhece, às vezes não bate muito bem o, não é, não é o teu amigo, né? É, então você aprende a, a trazer as pessoas junto porque precisa realizar um trabalho. Você às vezes convive muito tempo com as pessoas, viaja para longe, vai para a China, vai fica um mês com a mesma equipe num lugar. Então é um trabalho de conjunto, é uma oportunidade de, porque cada trabalho você aprende um monte de coisa, você vai ler, vai se informar, vai estudar. Né, e você descobre muitas coisas a gente é pago para aprender Sim. né não é, um, não é um ambiente assim só de coisas boas né tens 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 suas dificuldades nem é, tudo acontece como gostaria no tempo que acontece né o, o dinheiro é você tem que correr atrás dos seus trabalhos né você não tem um salário você não tem décimo terceiro nem férias garantidas né mas tem outras coisas que talvez compensem e você tem que fazer essas escolhas. Mas acho uma carreira muito promissora, porque, como a gente fala, televisão e cinema é um buraco negro. Todo dia você precisa dar mais, dar mais comida para o monstrinho se alimentar. Né? É a gente verdade. quer ver coisa nova. Exatamente. A gente não quer ver coisa repetida. Então sempre vai ter produção acontecendo. Exatamente. Então eu acho que é. Para muita gente aí é que está iniciando, às vezes tem dúvidas na carreira. Acho uma carreira que tem muito espaço ainda a ser explorado. E aí pode ser de qualquer tipo de profissional, né? O perfil desse profissional aí, ah, é um cara, aberto. Alguém o cara da de... é, desde o negócio, desde a gestão de negócios, da administração, hum. né? Entrar nesse business do audiovisual, né? Até o lado mais artístico, da publicidade, da imagem, da, da câmera, técnica, da, do, texto, do, texto, né? do texto. Exatamente. Exatamente. Edu, foi um hum. prazer mesmo, um prazer pelo participando aqui conosco pela primeira vez aqui em loco é aqui que a agenda do Edu é algo maluco <laughs> né mas a gente conseguiu falar vem antes vem antes antes ele embarcar aí para o sertão do país para filmar aí o Rally dos Sertões aí que é que nem a gente fala né é, o diretor é uma espécie de técnico também, né? Técnico de futebol. O diretor já... é quase. É, mistura de técnico de futebol com psicólogo, psicólogo né? Psicólogo, exatamente. Você bola o que vai fazer, conta pra todo mundo, aí deixa as pessoas executarem e vai só olhando. Vai administrando a equipe, às vezes as tensões, as tensões, brigas, né? Às vezes é. acontece também, as pessoas se desenvolvem só para o diretor, só tem vai, que resolver você isso. Você vai ter que resolver. Então você fica ali meio na condução ali. <laughs> É verdade, o um grande desafio. Eduardo Rajabali, carioca, mais santista de coração, já tem aí mais de quase 50 produções, aí, um cineasta, que é orgulho da, não só da, da família, claro, dos filhos, mas é um orgulho nosso também. Que está trazendo aí muitas informações importantes, falando desse mercado também de streaming, que as pessoas acham. que que é streaming? Todo mundo assiste, mas na prática não entende direito. Está aí uma boa oportunidade. Vale a pena você conferir. Muito obrigado pela sua audiência, tenham todos um ótimo dia e até o próximo Redação Boc News Tchau, tchau! Você conferiu Redação News. Informação na voz certa.